Vamos lá então, rapaziada, mais um vídeo aqui de GTRP. O negócio é o seguinte: hoje, como vocês estão vendo aí, a gente tá de tag DTM, porque hoje eu quero testar umas pessoinhas aí. Mas antes de tudo, eu tenho que avisar pra você aí que eu tô fazendo live todo dia lá na Animo TV. O link tá aqui na descrição, então passa lá e não esquece daquele followzão pra você não perder notificação de nenhuma das lives, fechou? Lembrando, tem muita coisa que acontece lá que se eu fosse vocês eu não perderia, porque eu acabo não conseguindo gravar, né? Mas o negócio é o seguinte, tem novos membros pra tropa do Noel, como vocês já sabem, no caso, ou espero pelo menos. Só que, sinceramente, a gente tem que ver se eles realmente vão ser bons ao ponto de ser honesto à tropa do Noel. Porque daquele jeito, né, mano? Tem que trabalhar, tem que fazer as coisinhas lá certinho e tem que ser honesto também. Então, por isso que eu tô com o tag da DM, porque simplesmente eu vou pegar o meu carro e vou fingir que eu sou da tropa do palhaço. Vou tentar capturar, sequestrar alguém aqui pra ver se eu consigo fazer alguma coisa e vamos ver como que os caras vão reagir. Já tô até com a roupinha já, tudo mais, daquele jeitão. E vamos lá, mano, vamos lá. Deixa eu pegar aqui minha BM. Ela tá vermelha, dá pra gente mudar com o código da DM aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa nela. Não, não tem nada, então tá perfeito. Vamos lá. Marcar color 000. Opa. Aí, ó. Agora sim, ela tá nervosa, filho. Tá nervosa, mano. Vamos lá, então. Bora testar a lealdade desses caras. Vamos ver se a gente acha alguma pessoa, coisa do tipo assim. Vamos ver como que eles vão reagir. Vamos ver como que vai ser isso. Vamos ver, vamos ver. Já tem um ali que é um dos novos, tá ligado? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, mas eu acho que vai ser ele mesmo. Tem mais gente aqui na praça, tudo mais. O cara consertou o carro ali, que era a tropa também. Bom, os caras tá tudo por aqui. O que dá pra me fazer é tentar fazer algo com esse aqui que tá mais isolado. Isso é se o cara não vir pra cima de mim. Ó, os caras tá ali. Pensar, mano, tem que pensar. Opa, eu não posso moscar muito, fi. Senão, mano, os caras vão dar tiro em mim. Eu tô com qualquer coisa, né? O bom é que eu tô com tag de ADM, então qualquer coisa dá NC, os caras vão pensar que deu combate arms, mas não tem problema não. Deixa eu fazer o seguinte. Tá, o cara tá voltando. Aqui, o cara tá sozinho, o cara tá sozinho. A hora é agora. Vai, Joe, perdeu, vai. Entra no carro. Perdeu, perdeu, perdeu. Entra no carro sem gracinha, entra, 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 eu vou atirar. Eu vou atirar, ó. Guarda essa arma. Guarda a arma, guarda. E entra no carro. Entra no carro. Eu espero muito que eu esteja com a voz alterada. Deixa eu até conferir aqui. Eu tô aqui e tô aqui também. Perfeito, perfeito. Vamos ver, vamos ver. Vamos testar a lealdade desse cara aqui. Opa. Não chegou gente aqui não, né? Ah, tá. Que susto, mano. Que susto. Pensei que ele tinha passado a cal, o cal rendido, mano. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver se vai vir mais gente pra cá. Não, não vem não, não vem não. Tá tranquilo, tá tranquilo. Vai, desce, desce, Joe. Desce. Qualquer gracinha já sabe. Mão na cabeça, Joe. Mão na cabeça. Olha o Jean, olha ele aqui. Você não fala não, Joe? Opa, fala, fala, fala. Você é da tropa do Noel, meu querido? Sou, sou. Tá, vai lá na ponta lá, ó. Ali na ponta ali, ó. Ó, tô com a voz alterada. Consegui ouvir, consegui ouvir. Subi aqui. Oi? Subi. Isso, sobe aqui. Aí. Aí tá ótimo, aí tá ótimo, aí tá ótimo. O negócio é o seguinte, irmão. O negócio é o seguinte. Eu poderia ter te matado faz tempo. Eu só não te matei porque eu tenho uma proposta pra você. Sim, sim. O negócio é o seguinte, aqui era a gangue dos palhaços e a tropa do Noel não troca, filho. Não troca. O negócio é o quê? Você tem amor na sua vida? Tenho, senhor. Tem? Então o negócio é o seguinte, Queria fazer uma proposta pra você aqui. Qual que é o teu nome? Pajé, pode chamar de Pajé. Pajé, tá. O negócio é o seguinte, tenho uma proposta pra você, Pajé. Os palhaços não acabou, tá? Só pra avisar. E o negócio é o quê? Eu preciso que você seja infiltrado da tropa do Noel e fale sempre as coisas pra mim. Em troca disso, obviamente, eu sei que você não vai fazer isso de graça, eu te dou 1 milhão a cada semana. Não sei se eu devo aceitar isso. E te dou 100 mil a cada coisa que você me falar, me contar sobre a tropa do Noel. Ó, moleque. E aí? Sim, senhor. Você aceita? Aceito, sim. Aí você vai ter que contar tudo. Questão de rádio, vai ter que falar os planos que eles têm. Eles têm algum rádio? Vamos ver se ele vai falar o rádio, mano. Não, não tem nenhum rádio, não. Mas eles não têm nada, nem nada do tipo? Rádio eles têm, só não sei qual, mano. Ah. Só não sei qual que é, não, senhor. Caraca, o cara aceitou, mano. Tem alguma coisa que você tem pra me contar sobre a tropa? Não, senhor. Eu entrei recentemente. Ah. Entrei faz uns 2 dias. Uns 2 dias? Sim. Tá, vou fazer o seguinte então. Vou te dar o gemar aqui. Você vai passar seu número pra mim, fechou? D? Não, o número.
Seu número de telefone. Eu não tenho telefone não, senhor, mas eu passo o número. Já passa? Tá, tá, manda aí. Calma aí, é... Perfeito. Tá, então eu vou te mandar mensagem daqui a pouco. E tudo que você souber, essas coisas assim, você me conta, da Tropa do Nau. Pode ser? Perfeito? Pode ser? Certo. O senhor tem algum dinheiro aí pra comprar um celular? Que eu não tenho dinheiro, não. Tenho dinheiro sujo só. Ah, não, tenho 10 mil aqui. Quanto que é o celular? Mil? Eu arranjo o dinheiro, então pode deixar. Vamos dar R$1.000 pra ele aqui. Aqui, ó. Aqui tá. Faz o seguinte agora. Vai lá no canto. Vai lá pro canto. Oi? Vai lá pro canto. Não. Eu vou embora daqui. Eu não vou falar nada. Eu não vou falar que sou eu. Eu quero ver. Eu vou até entrar no rádio pra ver que se vocês vão falar alguma coisa. Já entrei aqui no rádio aqui pra ver se os caras vão falar alguma coisa, né? Se ele vai falar. Mas pelo jeito já vimos um infiltrado aqui, né, mano? Pode ficar tranquilo que a gente vai resolver também. E é assim que a gente vai fazendo os testes. Tem muita gente que tá vindo me perguntar, rapaziada. Ah, que não sei o que lá. Quando que vai ser o próximo teste e tudo mais, blá, blá, blá. Enfim. Eu só não marquei outro teste ainda porque a tropa, ela tá cheia. Só que daquele jeito. A gente precisa fazer vários testes e tudo mais. Eu vou até falar com os meninos pra gente poder fazer vários testes infiltrados, assim, desse jeito. Pra ver se tem alguém que vai ser X9. Ou se vai ter alguém que vai ser, sabe, vai ser contra a tropa do Noel. Que pode, que possa ser um empecilho. Alguma coisa assim. O cara, eu ofereci 1 milhão por semana pra ele, mais 100 mil a cada coisa que ele pudesse me mandar. Só que aí que tá, rapaziada. A tropa, pra você ter ideia. Olha como que o cara... Enfim, olha como que ele foi. Tá? Pensei que alguém ia falar no rádio. Olha como que ele foi, mano. Simplesmente, a tropa, ela tem desmanche e tem... E tem lavagem. Caramba, Jesus. E com esses dois, sinceramente, eu acho que é um dos empregos mais roubados que tem aqui no GTRP. Porque simplesmente dá pra você... Você tem 90% do lucro. Se você tivesse que ir lá, por exemplo... Vamos supor que teria que alguém e roubasse e levasse o carro pra você. Você ia ter só 30% do lucro. Então não compensa, tá ligado? Se você fosse do desmanche. Se não me engano, é 30%. Mas enfim. E com isso, mano, dependendo do carro que ele pegar, eu já peguei carro de 130 mil de dinheiro sujo. Quem acompanha a live sabe muito bem que isso é verdade, tá ligado? Então, tipo assim, ele foi muito juvenil nessa questão. Não vou falar nada, vou... Eu vou com a parte aqui. Ó, os caras estão aqui na praça. Cadê tu, Zezinho? Ó, você aqui na frente deles. Vai. Vai lá com o cara lá. Ó. Ó, tem o... Aqui perto da lojinha, perto da lojinha. Na praça. Cara de palhaço aqui na praça. Na praça, praça. Quem tá no estoque? Na praça, chegando aí. Bora, prato. Só tô com 10 balas, mano. Só passa. Vamos ver se esse cara vai querer fazer alguma coisa, hein, rapaziada. Palhaço na praça, gente. Palhaço na praça. Vamos ver. Nada por enquanto. Beleza. Tem que pegar outro que esteja sozinho, mano. Vai ser mais complicado? Vai. Mas dá pra fazer, ó. Fica de olho. Espera ele entrar no carro, daí não vai. Esse cara tá... Fica de olho. Passa na lojinha. Esse cara tá com ódio, filho. Esse cara tá com ódio dos palhaços. Rapaziada, o palhaço na praça tá saindo. Tá aqui na praça, BMW preta. Ó. Oh. Vamos seguir. Palhaço BMW preta, palhaço aqui na praça. Pessoal, nesse tempo aqui no local. Aqui na... Tá onde? Saindo da praça. Lojinha, urgência. Palhaço tá saindo da praça, saiu. Não. A QRR é na lojinha, vai. QR é lojinha. Tá indo em direção à favela, palhaço. Vamos ver se os caras vão vir. Tá, os caras falaram que tá em direção à lojinha, mano. Os caras já me deixou. Acho que agora é o momento perfeito pra gente poder tentar capturar mais uma dessas pessoas, mano. Opa, você não tiroteio? Olha os caras ali, ó. Os caras da tropa tá ali. Eu não posso matar eles? Porque é da minha tropa, né, pô? Não vou matar. Mas queria que alguém estivesse sozinho, mano. Os caras não tá andando sozinho. Isso é bom. Lojinha 1, rapaziada. Vamos ver. Essa aqui é lojinha 1. Vou passar. Se você vier, não é pra matar ninguém, parça. Não é pra matar ninguém. Vamos ver. E se um palhaço passar na sua frente? Será que você vai continuar desse jeito? Não mata o tio de preto. Ó. Emprego de craia? Realmente, não matou ninguém. Agora eu vou fazer o seguinte, vou passar do lado deles literalmente, mano. Vamos ver. É, rapaziada, o que aconteceu aí?
Loja 1, urgente, urgente, urgência. Deitaram dois, deitaram dois, deitaram dois. Ó, a tropa do palhaço tá passando aqui, mano, na loja 1. Palhaço aqui passando na loja 1. Vamos ver. Ai, eu adorei isso aqui. Ó o molequinho, ó o molequinho. Tropa do meu fake na frente da loja. Puta, mano, eu tô sem bagulho, velho. Ô, eu preciso de... Vou passar com vida abaixada, vamos ver. QR, mano. QR. Cai da polícia, caramba. O que tá acontecendo aí, mano? Ó, tem dois aqui, mano. Olha lá, olha lá. Da tropa aqui, que tá deitada aqui, mano. Teve uma troca de tiro aqui e nós chegou, os caras mataram dois nossos, mano. Tem um monte de cara passando aqui, velho. E eu tô armado, só que eu tô mancando, mano. Nossa senhora, eu queria muito... Foi outro. Caraca, os caras tá bom mesmo, filho. Mano, eu queria muito pegar o Gaguinho, filho. O Gaguinho, ele tá falando pra caramba. QR, mano. Como eu tô com o poder de Deus, eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar ir pra alguns lugares e tudo mais. Deixa eu fazer o seguinte, ó. Deixa eu vir pra cá. Tem alguém me seguindo? Não tem ninguém. Perfeito. Eu quero ver os caras em desespero. Vamos ver como que eles trabalham. O complicado é que tá tendo ação, né? O complicado é que teve ação. Olha a criminalidade. Tem dois ali, três aqui. Outro aqui dentro. Caraca, tem um aqui dentro. Será que esse aqui foi o cara que a gente pegou? Eu acho que foi, hein? Eu acho que foi. Tem esse daqui. Aí, alguém no rádio? Sim. Fica na praça, cadê o carro vermelho? Que o carro vermelho tava comigo. Eu vou buscar o que tu busca. Ó. Caraca, eu dei devido no meu carro? Beleza, tem que buscar. Nossa senhora. Seria muito ótimo. Ele tava... Opa, tem um sozinho aqui, fi. Tem um sozinho aqui. Nossa, já sei. Já sei, deixa eu sair do rádio. Nossa, o que tá acontecendo aqui? É explosão? Beleza. Nossa, eu vou tentar falar com aquele ali, mano. Ali no seu Zé. Ô, irmão. Opa. Tudo bom? Posso falar um negócio contigo aqui? Pera aí. Eu acho que ele é da tropa, hein? Eu acho que, se eu não me engano, ele é da tropa. Opa, tudo bom? Pode falar. Tu é da tropa do Noel? Deixa eu ver se ele é. Negativo. Ele é. Na verdade, é. Por que você quer saber, na verdade? Então, o negócio é o seguinte, eu preciso falar um negócio muito sério contigo. Dá um papo. Vem cá, vem mais longe aqui, vem cá. Vem pra cá, só pra... Aí, perfeito. Valeu. O negócio é o seguinte, eu tô com uma proposta pra você. Ah. Você tá ligado que eu sou da tropa do palhaço aqui, né? Uhum. E eu preciso saber o negócio. Eu tô disposto, fui mandado pelo meu chefe aqui, pra poder... Eu preciso de um infiltrado na tropa do Noel, tá entendendo? Aham. E a gente tá disposto a pagar uma grana bem alta. Questão de 1 milhão por semana e 100 mil cada informação boa que você nos der. Eu preciso saber se tu tá interessado. É uma grana boa. Negativo. Você tem certeza? Aham. E aí? Opa. Caraca, esse cara... Você sabe quem é que tá explodindo os caras ali? Sei não. É, não sei também. Dá o papo aí. Mas então não vai querer? Não? Então você não vai querer? Negativo. Até porque não tem um cara de fofoqueiro, nem de X9. Perfeito. Beleza, então. Enfim, rapaziada. Mano, o cara não quis. Tá, podemos ver, então, que o cara é de boa. Tá, temos dois, então. Um que quis e outro que não quis, rapaziada. Eu não vou decidir nada. Eu vou deixar pra vocês decidirem o que a gente pode fazer com aquele que não quis. Que quis, que aceitou a proposta e tudo mais. E eu, sinceramente, quero só ver qual que vai ser a reação dele a partir do momento que sair esse vídeo e ele estiver assistindo. Eu tenho certeza que ele vai assistir. Vocês vão decidir o que eu devo fazer com ele. Fechou, rapaziada? Enfim, mano, eu estou indo nessa. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês querem que eu faça mais testes pra tropa, não esquece de comentar aí pra nós. Fechou? Comenta aí qual teste que eu posso fazer aqui pra tropa, pra ver se eles vão cair ou alguma coisa, se eles vão ser leais a realmente a tropa do Noel. E, ó, eu já vou falando. Se vocês comentarem bons e a galera cair, realmente, tipo assim, igual esse cara aí que caiu, tem uma grande chance dele ser expulso. Ele sendo expulso, tem mais chance de vocês entrarem. E então, se eu fosse vocês, eu... Enfim. Eu pensaria numas boas aí. Fechou? Tô indo nessa então, rapaziada. Espero que vocês tenham curtido. Quem curtiu, deixa o like pra nós, se inscreve no canal e tamo junto. Tô indo nessa então. Aquele beijo, aquele queijo e aquele tchau, tchau. Valeu, valeu. Fui. Mau.